Olá, sou a professora Regina Chikoski, trabalho no Departamento de Letras da Unicentro Irati e vou trabalhar com vocês a disciplina Literatura Infanto-Juvenil, no curso de Pedagogia. Sejam muito bem-vindos a essa disciplina. Tenho certeza que vocês vão gostar muito. Por quê? Quem de vocês não lembra das histórias que ouviu do pai, da mãe, dos avós, da professora na sua infância? O carro-chefe dessa disciplina são as histórias, os livros, de um modo geral. E lembrem-se que, na pedagogia, essa disciplina foi escolhida justamente porque os profissionais da educação, que primeiro terão contato com as crianças na educação infantil e no ensino fundamental na primeira fase, são vocês, os pedagogos. Então, ela é de suma importância. Porque é ali que o livro vai circular. Muitas crianças não terão oportunidade de ter ouvido ou lido histórias em casa. E vão fazer isso na escola. Então, tenho certeza que vai ser um prazer estudar, porque vocês têm uma responsabilidade muito grande. Fazer com que as crianças leiam e gostem de ler para além da escola. Alguns conteúdos para direcionar essa disciplina foram elencados. O primeiro deles, história da literatura infantil. Vocês precisam saber como a literatura veio, como era, como está. Aí nós vamos para a arte de contar histórias, que é o primeiro jeito, a primeira forma mais fácil, seduzir as crianças pela contação de histórias. Também vamos estudar contos de fadas. Quem não lembra de Cinderela, Chapeuzinho Vermelho, João e o Pé de Feijão, histórias que nos encantaram, encantaram os nossos antepassados e continuam encantando as crianças hoje. Então vamos estudar contos de fadas e também recontos. Como que esses contos clássicos inspiraram novos escritores aí, novas histórias baseadas nessas ou com personagens que aparecem nessas histórias, não apenas contando de novo. Recontando num outro contexto, num outro momento. Depois de conto e reconto, vamos estudar literatura na sala de aula e na biblioteca, porque a aliada número um é o carro-chefe de ajuda para um professor em sala de aula é ter uma biblioteca escolar. Então vamos nos deter um pouco nesse conteúdo, ver a importância desse espaço. Que não só de guarda do livro, mas de promoção do livro. E na sequência, vamos trabalhar com poesia infantil, teatro infantil, histórias em quadrinhos, textos que alguns gêneros aí meio marginalizados, por exemplo, quadrinho. Vocês podem pensar, mas quadrinho é literatura? Não necessariamente, mas é um gênero textual que contribui para que a criança leia e goste de ler. Poesia. Quem não gosta de poesia? As crianças amam. Então vamos nos deter um pouco nesses três conteúdos, juntando tudo, todos eles são pensados em como fazer a criança ler, gostar de ler. Os objetivos então da disciplina são promover o estudo dessa arte literária, desse material tão fantástico que temos na nossa disposição. Vamos estudar também ilustração e ilustradores. Então, um dos conteúdos e um dos objetivos da disciplina é que vocês olhem o texto como um todo. Nós vivemos na época da imagem e a criança precisa, ela é seduzida sempre a partir da imagem. Então, é importante que ela aprenda a ver, analisar essas imagens. Então, um dos objetivos da disciplina é analisar esse texto em todas as suas potencialidades e despertar esse gosto. Pelo ler, pelo encantamento. A disciplina está bem agradável, bem interessante, com textos que vão favorecer o seu aprendizado. Além do que vai estar postado lá na plataforma Moodle, nós também teremos encontros semanais via Google Meet, que será um espaço importante de debate, de tirar dúvidas, de aprofundar um conhecimento teórico. E semanalmente, de acordo com as necessidades de vocês, a gente escolhe qual vai ser o tema. Ou paralelo que estamos estudando nas unidades, ou
o que vocês têm dúvidas e assim por diante. Então, é importante vocês se organizarem para estarem presentes nesses momentos presenciais da aula. E também vocês têm a oportunidade de tirar suas dúvidas pelo fórum, pelo chat, com os tutores e comigo. E é importante que vocês não deixem as leituras acumularem, nem os trabalhos sobrecarregar no final. Vocês, além da tradicional provinha, vocês serão avaliados também por dois grandes trabalhos, um sobre contos e fadas e outro sobre ilustração. Então, caprichem nesse trabalho, se dediquem, e eu tenho certeza que vocês terão um bom rendimento, uma boa aprendizagem nessa disciplina, e eu espero que vocês gostem dela tanto quanto eu gosto dessa disciplina, porque desde que entrei na universidade eu trabalho com ela, é a minha paixão. Desejo a todos um bom estudo e aproveitem.